Oi, gente! Nossa, o meu nariz está vermelho. Bem-vindos! Bem-vindos! Faz dias que eu não faço live por aqui. Fumacinha. Muito bem-vindos todos. Esperar o pessoal chegando. Como vocês estão? Olha, estamos aqui na neve, fazendo uma fogueira para assar marshmallow. A Agatha já tá ali comendo o marshmallinho dela. Tá com frio aí? Gente, sensação de menos 20 e tantos graus. Vou botar minha luva. Só peguei pra mexer no céu. Olha meu nariz. Passei bastante protetor solar hoje. Passei bastante manteiga de cacau. Porque tava muito frio. Agora tá menos. E aí eu resolvi fazer o quê? Uma fogueirinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Peraí. Ah, consegui virar. Olha aí. Fogueira na neve, gente, a menos 21 graus Fahrenheit. Não, 21 graus Celsius. Sensação de menos 21. Tá menos 18 agora. Nossa, o nariz tá congelando, né? Tá doendo o nariz aí? Deixa eu virar aqui pra mim. Ó, eu vou fazer um marshmallinho pra mim, enquanto a Agatha segura pra mim aqui a live. Oi, Neide. Oi, Josefa. Oi, Tatiana. Bem-vindas todas. Narizinho do Rudolph, do Papai Noel. Minha boca tá suja, que eu já tinha comido marshmallow. Ah, eu tô ali, vai se esquentar na fogueira. Tá quentinho, né? Perto da fogueira? Ó. E estamos aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal como tá ainda. Ó, o sol tá indo embora. Que horas são aí? Aqui são 3h30 agora. 3h30 da tarde. E o sol tá quase indo embora. Olha isso. São Paulo, 35 graus aqui, menos 18, gente. Com sensação de menos 21. O Dog Park, olha, coberto de neve. Por aqui. Olha a mesa ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Antes de fazer meu marshmallow. Já vem aí, Agatha. Eu convidei a Agatha para vir ficar na fogueira comigo e tô abandonando ela. Nosso carro tá lá. Amanhã vocês vão saber a história desse coitado desse carro. Gente do céu. Não sei como iremos embora daqui desse lugar. Estamos ilhados no gelo. Não dá para sair porque as estradas estão tudo escorregadia. Não tem como sair. Olha isso. Olha isso daqui. Vou colocar minha mão aqui, ó. Olha isso, gente. A quantidade de neve. E a neve tá bem fofinha, olha. Eu adoro mexer na neve. Amo. Parece, sei lá, a textura dela. Não sei. Eu ia fazer um boneco de neve. Hoje a gente nem fez, porque ela não tá na textura boa de fazer boneco, sabe? Porque pra ela fazer boneco, você tem que ir virando ela tem que fazer rolinhos. E ela não tá fazendo rolinho, ela tá muito fofa. Ela não tá em textura de boneco de neve. Tá bem gostoso. Oi, Isa Paula. Um beijo. Oi, Sônia. Oi, meninas. Paraná, 31 graus. É, minha mãe falou que tava bem calor mesmo aí no Paraná. Eu pensei que não ia pegar o fogo aqui na nossa fogueira e pegou, gente. Você segura aqui pra mim, Agatha. Vira aqui pra mim que eu vou pegar. Oi, Jaraguá. Você passou por Alabama. Minha filha mora lá, gosto. Lá em agosto ela se muda pro Alasca. Sério, Elizabeth? Meu Deus. Eu amava morar no Alabama. E eu vou visitar o Alasca também, mas acho que não sei quando. Queria ir no meu aniversário. Vamos ver. Oi, Noêmia. Segura pra mãe. Quer minha luva? Não, tá bom, vai. Vou pegar o marshmallow lá. Deixa eu derreter a neve aqui da minha luva. Quer mais um marshmallow? Eu quero chocolate. Vou fazer um marshmallow pra mim.
Tem gente do Canadá aqui, mãe. Uhum. Olha, gente, nosso marshmallow é assim que funciona. Olha, eu coloco ali. Meu Deus, tá queimando. Não tô conseguindo virar isso aqui. Aí eu coloco ali. Queima muito rápido, né? Ó, aí eu coloco aqui em cima. Socorro! Tá queimando minha bolacha. Pega a bolacha de baixo pra mim. Pega de baixo, espreme ela em cima e me dá aqui no meu dedão. Peraí, ó. Olha esse aqui, gente. Tá filmando bem? Uhum. Olha isso! Pronto, agora eu vou deixar ali pra terminar de queimar a pontinha do espeto. Deixar ali na neve, né? Olha que delícia, olha isso. Eu gosto do queimadinho também, sabia? Do queimadinho do marshmallow. Pra não queimar a boca. Muito bom. Delícia. O quê? Hã? Vira aqui pra mim. Ah, cancela. Vira. Gente, limpa minha boca, Agatha. Grudou marshmallow. Limpa aqui com o meu cachecol, depois eu vou lavar. Grudou marshmallow. Ai, que delícia. Muito bom. Eu queria comer um docinho, não tinha nenhum docinho. A gente não pode nem sair daqui, gente. Não pode nem sair. Ainda bem que tem um restaurante aqui perto. A gente pode pedir pizza. Aqui perto não, aqui dentro do camping. Tem piscina aquecida, tem uma jacuzzi, tem mesa de bilhar e tem academia. Academia a gente não foi também. Só pra saber que tem, mas a gente não tá com vontade de ir pra academia não. Academia eu ando por aqui na neve. Isso aqui é bom, mas fica grudando. Oi, Rafaela. Não estuda. Não quer nem saber de estudar. Estão perguntando se você estuda. Não quer estudar não, né, Agatha? Gente, eu já falei, ela vai estudar. Mas ela terminou o high school e ela vai estudar. Esse ano ainda, não sei quando. A hora que ela quiser, ela estuda. Se não quiser estudar, que vá trabalhar. Vai lá fazer o que ela quiser. Oi, Joaquim. Oi, Romero. Oi, Letícia. Oi, Cleide. Rodrigo. Estamos aqui no frio. Ia falar no frio do Alasca, mas ainda não é no Alasca. Em breve iremos para o Alasca. Vocês querem ir para o Alasca? Quer comer? Pera, gente, deixa eu só comer meu doce aqui. Enquanto isso, eu vou mostrando ali fora pra vocês como que tá o camping. Ó quem tá ali em cima. Ó. Saíram. Estavam aqui, ó. Bel! Bel! Saíram. Pena! Aqui a Bela. Saiu. Eu coloquei minha outra bota secar aqui. Porque eu andei tanto com ela na neve hoje que ela ficou molhada. E aí eu peguei outra que já tá pura gelo. Olha isso aqui. Nossa, tá uma crosta de gelo. E aí daqui a pouco tem que colocar ela secar também. Olha que bonito que é aqui. Olha isso, gente. E olha, dessa vez eu até ia vir viajar sozinha. A Agatha que quis vir junto. Ela ia ficar lá em casa com as cachorras. Mas ela não quis ficar não. Ela quis vir viajar, porque ela adora viajar também, né?
Tem que aproveitar, gente. Tem que aproveitar enquanto tem oportunidade de viajar, porque depois que começar a trabalhar, a estudar, já era, aí vai viver a vida dela. Então deixa ela aproveitar. A pessoa tem que aproveitar enquanto ela tem a oportunidade. Depois que passa, não adianta chorar. Eu, quanta coisa que eu queria ter feito na minha vida, não fiz por falta de oportunidade. Então, quando a pessoa ela tem oportunidade de fazer, de viajar, de conhecer lugares, graças a Deus, se puder junto com a família, melhor ainda, né? Então, deixa aproveitar. Eu sou super a favor da pessoa aproveitar. Adeline Camargo, você me viciou nos seus vídeos. Obrigada, Elida, por acompanhar a gente sempre. Muito, muito obrigada. Oi, Jusceli. Oi, os teus vídeos dessa viagem estão muito legais. Obrigada. Esse tá legal, né, gente? Tá emocionante. A gente tá passando uns perrenguinhos por aqui. Estamos nos perrengueando por aqui, porque tá realmente muito frio. E eu sou daquelas pessoas que não gosto de ficar sentada muito tempo. Eu entro, tomo um café, saio pra fora, ando pra lá e pra cá. Porque a gente tem que aproveitar. Se for pra ficar dentro da casa, fique em casa, né? Se você tá viajando, você tem que sair. Do not leave your animals... Ah, pra não deixar os cachorros sozinhos aqui no parque. Vou entrar aqui no dog park pra mostrar pra vocês aqui. Só que tá fechado. Eles têm um mini golfe aqui. Olha que legal. Essas partezinhas aqui é tudo negócio pra jogar golfe. Só que, como tá congelado, olha, tem uma girafinha ali. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Olha, uma girafa, um rinoceronte. Ali tem uma tartaruga, um cágado, né? Acho que é. A girafa, lá na frente tem elefante. É bem legal aqui. Nossa, é muito legal. E nós conhecemos o dono aqui do resort. Ele tem esse resort e tem aqui o parque, o RV Park, e tem as cabanas ali do outro lado. Hoje nós vamos jantar com ele no restaurante que tem ali. Ele convidou a gente para jantar, para conversar a respeito de algumas coisas. E aí nós aceitamos, vamos jantar com ele no restaurante aqui do camping. Acho que vai ser bem legal. Estamos aproveitando. Sou carioca, moro na Flórida, não gosto de frio e neve. Marion, o frio e a neve é gostoso, sabe para quando? Para você passear. Eu acho que se fosse para eu morar assim definitivamente na neve, não sei. Apesar que dizem que aqui em Arkansas, a gente fala Arkansas, mas na verdade se pronuncia Arkansas, sem o S. Nessa maneira, como se fosse Arkansas, com o ênfase no último A. E eles dizem que não é costume nevar tanto igual tá hoje, assim, não tem essas tempestades, esses transtornos. Neva, mas não é tanto assim, é só quando tem realmente uma tempestade de neve, como foi o caso dessa que veio. Vocês devem estar até acompanhando aí na televisão, mas quando a gente planejou vir, não tinha previsão. Foi assim, a gente já estava no caminho quando a gente recebeu a previsão e aí a gente resolveu vir. Manda um beijo pra mim, Alaide Rosa, adoro você. Beijo, Alaide. Betânia, um beijo pra você também. Elizabeth, outro beijão. Gente, eu vou aqui esquentar minha mão na fogueira, porque eu tô com os dedos já gelados. Olha isso. Mesmo com essa luva tá toda molhada já, porque eu não sossego o facho. E vou esquentar minha mãozinha na fogueira, vou encerrando aqui com vocês. Foi só para dar um oi, mostrar para vocês que aqui ainda é 3h46 da tarde. E ainda tem sol, tá de dia aqui ainda. Adeline, vocês não estão com as cachorras no frio, elas são friorentas. Elas estão lá dentro agora, mas a Tena gosta de vir aqui para fora. Só não vou trazer ela agora, porque o vizinho tava com o cachorrinho dele ali e eu tenho medo que ela vá lá. Oi, Regina. Chuí, última cidade do Brasil. A Regina tá no Chuí. Oi, Missy. Oi, Nica. Como vocês estão?
Gente do céu, tá muito frio. Boa noite, Nica Terezinha, Maria, Fabiana de Joinville, Santa Catarina. Beijinho, fiquem com Deus. Tchau, Ágata. Tchau. Nossa, que lindo que tá aqui. Nossa, fica lindo demais. Eu sou apaixonada, gente. A doida do frio. Beijo, fiquem com Deus. Vou esquentar minha mãozinha na fogueira que eu tô com o dedo congelado. Tchau, até amanhã.